E aí, velho? Você tem alguma coisa pra falar? Eu quero dar uma mijada! E se alguém soltar a minha mão, eu ainda quero dar 3 chapalhadinhas. Pronto, banho tomado, está cheirosinho, cabelinho penteado. E você ganhando muita grana para tão pouco cabelo, né? Vai chover de mulher, viu? Bom dia! Muito bom, muito bom. Bom dia. Oh, bom dia. Você conhece? Não. Bom dia! Bom dia, seu Vitório. Quanto tempo? Como que vai o senhor? Olha, eu vou indo mais ou menos, né? Uns dias bem, outros dias mal. Vamos levando, né? É verdade. E o seu pai, como é que tá? O meu pai? O meu pai faz tempo que faleceu. O seu pai faleceu? Meu Deus, eu que não fiquei sabendo. Que judiação, meu Deus, mas que judiação, muita judiação. Olha, o senhor me dá licença que eu preciso ir buscar meu neto na escola. Olha, sabe o que que acontece? Eles não consertam essa calçada aqui e fica tudo quebrado. A impressão é que passou um monte de elefante aqui em cima, né? É, e a prefeitura não toma providência, senhora. O negócio está muito feio aqui. Sim, é. O senhor me dá licença? Tio, eu vou pegar isso pro senhor. Quem pediu? E agora? É com você, Thiago. Vamos entrar. Aqui na sua irmã. Já vou! Bom dia!
Deus, cara. O que você fez? Lá em cima do piano tem um copo de veneno. Quem bebeu?